Congratulations, ladies and gentlemen, participants in Conference Lumen 2014. I am Hercules Honorato, professor Naval Academy of Brazil, situated in Rio de Janeiro. I am continuing my presentation in Portuguese, but the legend and full paper are in English. Don't worry, I hope like it. O título do nosso trabalho é Estudantes Temporários, Jovens Imigrantes que se deslocam, que estão presentes para realizar sua formação em graduação, formação superior, no caso, uma formação superior militar. Como disse, a Escola Naval situada no Rio de Janeiro. Nós seguiremos o seguinte sumário, uma introdução à motivação da nossa pesquisa, imigração e identidade, alguns conceitos importantes, os acordos bilaterais de cooperação, no caso específico, dois acordos, o acordo de programa estudante da graduação do Ministério da Educação com o Ministério das Relações Exteriores e os programas, em caso específico, de longa duração do Ministério da Defesa com o Ministério da Educação também na Escola Naval. Caminhos e trajetórias iniciais, o estágio de qualificação, que foi o foco da nossa pesquisa, e o sujeito desse estudo foram jovens estrangeiros que em 2013 fizeram esse estágio de qualificação. Os resultados da coleta de dados da pesquisa realizada com esses jovens estrangeiros e as considerações finais e referências. Partimos para a introdução. Guzmão assevera que essa movimentação de estudantes estrangeiros é uma movimentação de nômades que procuram, numa formação superior, em países que têm relações de amizade com seus países de origem, a melhor qualificação. No caso específico dessa pesquisa, desse estudo, foram jovens que vêm para o Brasil e procuram a formação no meio militar. O Brazilian Naval Academy, a escola naval. Jovens estudantes, no caso específico, africanos e asiáticos. E, como diz Guzmão, são sujeitos presentes na terra de outros. Ou seja, eles se incorporarem, eles partirem para uma relação com outros estudantes que comporão o coletivo de estudantes da Escola Naval. A motivação da pesquisa foi ocasionada pela busca na internet com duas palavras-chave, imigração temporária e estudantes estrangeiros, do período de 2004 a 2012, que nós só tivemos poucos trabalhos acadêmicos, uma tese de doutorado e duas dissertações de mestrado, de três africanos, e sete artigos de países de língua portuguesa, africanos. Então, a motivação foi produzir um trabalho acadêmico que ligasse à Escola Naval e à formação desses jovens estrangeiros. Imigração e identidade, segundo o autor do Suburana, é um fato social completo, ou seja, existe a imigração, a motivação de emigrar e a motivação para estudar. É uma provocação, é temporária, porque é uma imigração temporária, e instituições de educação superior, que é o caso, independente ou não da existência de relações políticas e comerciais, existe também a relação no campo da educação. Mungoy diz que são símbolos de distinção, principalmente para esses jovens africanos, e possibilidade de ascensão social para eles ao retornarem para os seus países de origem. Suburana, de novo, diz que a identidade ela não é rígida, não é cristalizada e sólida. Ela pode ser questionada através de uma relação desses jovens com um país estrangeiro e ao retorno à sua cultura. Os valores, as características são assimiladas por esses jovens que conseguem entender a cultura desse país com certeza, com possibilidade positiva com possibilidade negativa. Essa foto aqui abaixo mostra o dia do recebimento na Unicamp, na Universidade de Campinas, de jovens estrangeiros. Foi a recepção e uma propaganda que o Brasil divulga em países de língua estrangeira para estudarem no Brasil, que é a escolha e essa adaptação
a cultura local, muito importante para a modificação, inclusive na identidade, ao retorno dos seus países de origem. O primeiro acordo e o primeiro programa que nós vamos falar é o programa de estudantes para a graduação do MEC, do Ministério da Educação, com o Ministério das Relações Exteriores. E a relação de cooperação internacional no campo da educação. A logomarca do programa e inerente à nossa globalização, a possibilidade de vinda de estrangeiros para o nosso país. O programa PEC-G incrementou, primeiramente, em 1926, quando ele iniciou apenas com jovens dos países do entorno sul-americano. E a partir de 1990, com a criação da comunidade de língua portuguesa dos países, começou o incremento de africanos principalmente. São estrangeiros que a relação entre o Ministério das Relações Exteriores com o Ministério da Educação, e eles têm que ter 18 anos a 25 anos e que têm que estar com a sua formação do nível médio completa. De 2001 a 2010, tivemos 6.100 jovens estrangeiros na graduação em todo o território nacional do Brasil. E 80% deles africanos. Aqui está uma distribuição por países, sendo que em 2012 nós tínhamos um tailandês, dois paquistaneses em 2013 e 34 timoneses. Ou seja, já está ocorrendo um incremento de jovens de origem asiática. E os pré-requisitos existentes, que tem que ter uma proficiência na língua portuguesa, que é o teste CELPE-BRAS, está aqui o portal, o link. Tem que ter completo, já falei, o high school. Tem que ter o visto de estudante temporário aprovado e tem que ter condições financeiras de se estabelecer no nosso país pelo período da graduação. Agora vamos ao programa bilateral existente com o Ministério da Defesa e o Ministério das Relações Exteriores, que no caso específico é do Comando da Marinha, no caso de longa duração, que é o estudo que é o da escola naval. Jovens estrangeiros que vêm para a escola naval, Brazilian Naval Academy, fazer a sua formação superior, a formação como oficiais de marinha. Em 2013, nessas trajetórias iniciais, tivemos esse estágio de qualificação nivelamento, que é a relação existente dos professores, foi a pesquisa realizada, e desses estudantes que responderam ao questionário de avaliação. No caso do início, eles não estão já no primeiro ano, eles são antes do primeiro ano, é um estágio de nivelamento. Então, são chamados de estagiários, o caso aspirante zero ou calouro zero, como referência ao recruta zero. Esse estágio de qualificação é devido à grande repetição ocorrida com jovens, que eles chegavam desde 1956, já tivemos 87 jovens, e desses 26 repetiram e ocorrendo a evasão escolar. Isso aí estava prejudicando muito a formação e ao retorno aos seus países, que eles não realizavam o que deveriam ter vindo, ou seja, a formação completa como oficiais de marinha. Então, 30% surgiu a necessidade desse estágio de nivelamento ou qualificação, que eles têm três disciplinas. Uma disciplina de língua portuguesa, para nivelar o conhecimento em língua portuguesa, já que o curso da Escola Naval são 4 anos e todas as disciplinas, situando em inglês, elas são desenvolvidas em língua portuguesa, e duas disciplinas de matemática, cálculo e física. E é nivelamento para que eles entrem na escola naval, são chamados estagiários nesse nível, e consigam desenvolver um bom curso durante os 4 anos de formação do oficial de marinha. Aqui é uma foto de jovens africanos, nós temos um total entre 800 aspirantes, 23 são de origem, são estrangeiros, sendo que 17 africanos, sendo que de 20 anos em média. Quatro libaneses, um boliviano e um venezuelano, e 17 africanos. Esses 8 jovens são os sujeitos da nossa pesquisa. São 4 libaneses, são esses das pontas, 2 namibianos, um senegalês e um nigeriano. Começaremos agora a explanar sobre a pesquisa realizada com as professoras, tanto de português como de matemática. As aulas são aulas dinâmicas que eles procuram desenvolver a comunicação entre eles. Aqui é uma
aula normal em que eles comunicam entre si, independente de serem de língua francesa, os libaneses, e inglês, os jovens namibianos, e português, acho que nessa turma não tem ninguém. E há essa comunicação entre eles. Usando material complementar, as aulas dinâmicas, como jornais e revistas brasileiras, e um livro didático, que é o livro reconhecido como livro ideal para estrangeiros que cursam no Brasil, que é o Bem-vindo, de Maria Ponce. É verificado também o comportamento e as características desses estudantes durante as aulas, a evolução deles no desenvolvimento da língua portuguesa, tá? As dificuldades que são usualmente evidenciadas. Continuando ainda com as análises agora do instrumento de coleta com a professora de matemática, que ela disse que realmente existe a barreira cultural, já que em seus países de origem eles nunca teriam uma professora do gênero feminino dando aula para eles, principalmente os libaneses comentaram tal situação. Agora, a resposta do questionário dos 8 estudantes estrangeiros, que foi aplicado para verificar a parte dos objetivos social, psicológico e acadêmico do perfil deles. E realmente existe essa preocupação, já que o DNA da Escola Naval é mais ligado à área de exatas. Só que para chegar à área de exatas tem que passar com certeza pela língua portuguesa. Então aqui é uma visita que eles tiveram para a Feira de Livros, dois jovens estudantes dessa turma de 2013, e a disciplina de português é a que causa grande apreensão para eles. A não dificuldade é em relação a cálculo e física, já que é uma língua matemática universal. E a percepção dessa preocupação em falharem, já que representam os seus estados nacionais. Considerações finais é a importância desse estágio de qualificação para nivelamento da língua portuguesa e para também dar a relação de introdução à formação inicial do primeiro ano da Escola Naval da graduação, para evitar a evasão escolar. Habilidades são entendidas como a necessidade, já que matemática é uma língua universal, independente de alguns alunos terem grande dificuldade na aula de cálculo e física. Como produto final da pesquisa, sugerimos à Escola Naval que introduzisse um teste de proficiência na Escola Naval, a exemplo do que é realizado no meio civil, o CELP-BRAS, já que os jovens deveriam chegar com o mínimo de conhecimento em língua portuguesa, o que não chegam, principalmente o de língua inglesa. O nosso ex-presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, apresentando a tropa durante a formatura. E reconhecemos a importância desses estágios de nivelamento e qualificação para que esses 8 jovens, ao entrarem numa relação com 800 aspirantes, todos conversando, dialogando em português, essa relação de continuidade existe, ou seja, eles não sejam discriminados, não sejam isolados, eles participem realmente com atividade física, com atividade de aulas, com a participação em aulas, com pesquisas em aulas. A ideia é que essa relação é muito importante, já que esses jovens futuramente retornarão aos seus países e essa relação de amizade com o nosso país continuará com certeza. E novos conhecimentos serão ganhos. Essa foto aqui representa o banner que foi colocado, já que a partir de 2014 a Escola Naval recebeu jovens do gênero feminino, quer dizer, uma quebra de paradigma na instituição acadêmica de recebemos. No caso específico, foram 12 jovens que entraram para o corpo de intendentes da Marinha e farão a sua formação de graduação na Escola Naval. Qual é o sonho real desses jovens, no caso desses outros, com a professora? É se formarem guardas marinha, ou seja, receberem a espada, o símbolo do militar, poder retornar aos seus estados nacionais, aos seus países, com a missão cumprida, ou seja, se formarem numa instituição de ensino militar de excelência, a Escola Naval, a mais antiga instituição superior do nosso Brasil, que veio com a família real. Então, é muito importante que eles cumpram a sua missão, aprendam, estudam e retornem aos seus países de origem, depois do término da formação, podendo ter o DNA da nossa Escola Naval.
Muito obrigado, agradeço, thank you so much, agradeço a possibilidade de estar mais uma vez na conferência Lumen 2014. Meu e-mail está aqui embaixo. Para quem desejar fazer alguma pergunta, estou à disposição. Muito obrigado, Solon, bye bye.